Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Amém. Hã? Amém. Ué, mas eu saudei a igreja com um amém? Foi com o quê? Então eu vou tentar novamente. Saúdo a igreja com a paz do Senhor. Que maravilha. Obrigado, também mereço. Graças a Deus. É uma alegria estar aqui na noite desse dia, um privilégio para mim. Agradeço a Deus por movimentar tudo isto e ao Espírito Santo por nos reunir aqui neste lugar. Eu queria, em nome de Jesus, lembrá-los. O apóstolo Pedro disse que a nossa mente já é esclarecida. Quando ele escreve a segunda epístola, ele diz que esta já é a segunda epístola que vos escrevo, para vos fazer lembrar a vossa mente esclarecida, tudo aquilo que os santos profetas já anunciaram, assim como os apóstolos. Então, a rigor, a nossa mente já é esclarecida. E o Espírito Santo apenas nos faz lembrar aquilo que Jesus já nos esclareceu. Amém? Amém. Então todos já sabem de tudo. Posso ir até embora. No entanto, a escatologia bíblica é um dos maiores desafios da palavra de Deus. Porque a escatologia não é o Apocalipse. A escatologia são as apocalípticas. E as apocalípticas começam no Gênesis e permeiam toda a Escritura Sagrada. E o diabo não suporta estudo de Apocalipse ou de escatologia. Ele fica furioso. Se eu viesse aqui dizer que Jesus ia multiplicar a tua finança, que ia curar você, estava tudo tranquilo, certamente tranquilo. Mas se quem vem aqui falar de salvação, e principalmente falar que o rei está voltando, e que ele é a semente que Deus disse que colocaria na mulher para esmagar a cabeça da serpente, e ensinar a igreja a cronologia disto, o diabo fica raivoso e envia seus demônios para lutar contra a transferência da visão bíblica no que diz respeito à escatologia, ou seja, à cronologia da volta de Jesus. Portanto, diga comigo, portanto, a partir de agora, vou ficar ligado. Não vou conversar do lado. Meu relacionamento agora é vertical. Não vou ficar andando no templo. Nem vou levantar para beber água. Nem para ir ao banheiro. Só se for estritamente necessário. Caso contrário, tenho a consciência que estou num campo de batalha. E entramos na guerra. Quero receber somente do alto. Portanto, Jesus Cristo, Espírito Santo, leva a minha mente cativa ao teu trono e derrama o teu pão em nome de Jesus. Amém? Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus pela vida do pastor Abner, de ter a visão de realizar o 16º Ebon com o tema escatologia. É o momento, é o tema do momento. São as coisas que estão acontecendo no nosso dia a dia. Agradeço a Deus também, igualmente, pela vida do pastor Ivaldo, que sentiu o desafio de escrever um livro sobre escatologia. Tenho certeza que ele pagou um preço. Ficou doente, teve dificuldades, não sei de nada, mas sei de tudo, porque eu sei que foi assim comigo. Todos que se aventuram nesta área pagam um preço. E eu tive o privilégio de, além de estar com o livro aqui,
uma visão panorâmica das profecias bíblicas, também o recebi por computador. Então eu tive acesso antes dos irmãos. E pude observar que o irmão, o pastor Orivaldo, é da visão pré-milenista, pré-tribulacionista, dispensacionalista, e que estava esperando Jesus reinar ali de Jerusalém, de Sião. Então, eu fiz uma comparação com esses ricos escritos aqui, com a obra que Deus me deu, que está lá à disposição de vocês, e está totalmente harmoniosa e afinada. Por isso, o meu trabalho aqui já foi facilitado, porque eu não tenho que fazer remendos, já está tudo dentro dos conformes, porque o Espírito Santo é assim, ele harmoniza, não é? E nós estamos aqui diante desta visão de que o reino milenar de Jesus ainda não foi estabelecido, mas o será em muito breve. Esta é a visão pré-milenista. Mas se quero saudar também os colegas pastores e todos vocês que estão aqui, não é, honrando a Jesus Cristo e o louvando através desses estudos. Nós, por exemplo, se passarmos pela rua, é natural quando uma pessoa diga assim: Pastor Ivaldo, tudo bem? Se vocês me perguntarem: Pastor Edinaldo, tudo bem? Eu direi assim: olha, eu sei que está bem, mas a aparência me dá a sensação, e pelo menos a visão falsa, de que Deus perdeu a batalha. Se você olhar para o mundo de hoje, parece que Deus perdeu. Quem você acha que está vencendo no mundão de hoje? Deus? É não. Quem está governando é o canela seca, permita-me o termo, é o cão, é Satanás, e ele está fazendo um trabalho altamente competente, porque ele veio para matar, roubar e destruir. Está fazendo isso na nossa geração de maneira espetacular. Então, se nós olharmos o conjunto da sociedade, o conjunto humano, parece que Deus perdeu. Mas não, porque ele veio para matar os sonhos, matar a alegria, matar por intermédio da violência. Tudo isso está em nosso momento em alta escala. Ele veio para roubar esperança, roubar ânimo, roubar a harmonia, roubar o amor entre as pessoas, na família, e veio para destruir os homens, estabelecer as guerras, destruir a infância, destruir a velhice, destruir os relacionamentos. Isso tudo está acontecendo no mundo de hoje em larga escala. Ninguém pode negar isso. A Bíblia diz isso. A Bíblia diz que o mundo jaz no... Pronto. A Bíblia diz que o príncipe deste século é o diabo. Só que esse show não termina assim. Se o mundo acabasse hoje, vamos supor, sistema gravitacional da Terra sofreu um impacto, se desequilibrou e se aproximou apenas alguns quilômetros do Sol, apenas alguns quilômetros, nós torraríamos de uma hora para outra, acabou a humanidade. Se isso acontecesse hoje, quem seria o grande vencedor da história humana? Quem você acha? Responda. O diabo, claro, do jeito que está, parece que ele é o grande vencedor. Satanás está nadando de braçada,
Mas eu não vim aqui falar dele, porque ele já está julgado. Mas também não posso deixar de falar que a igreja está vivendo um momento, esta geração, um momento que está testemunhando o afluxo, a síntese, o escatom de Deus para a volta do Messias. E a degradação humana teria, e aconteceu, que acontecer num estágio tão acelerado, para que o pecado e a iniquidade acampasse no planeta inteiro, para que só aquele que tem o poder de abrir o livro venha por fim aquilo que iniciou no Éden, com a expulsão do casal matriz. Tudo começou lá. Tudo começou no Éden. Quando o homem no Éden quis ficar independente de Deus, ele desenvolveu a sua vida naturalmente e foi vivendo segundo a sua própria vontade, foi agindo segundo a sua própria cabeça, as suas próprias convicções. Só que Deus deu um tempo para que isso ocorresse. Deus não iria suportar que o homem vivesse caído e pecador, servindo a Satanás, ad eterno. Deus disse que teria um tempo e criou um princípio espiritual para determinar esse tempo, lá no Gênesis, quando ele disse que fez o mundo, a criação, em quantos dias? Não entendi. 6 dias. E no sétimo? Oxe, descansou? Deus cansa? Deus cansa? Deus não é homem para cansar. Essa palavra descansou precisa ser melhor interpretada e entendida. Moisés não tinha outra palavra para falar a respeito de Deus depois que ele terminou o trabalho. Então Moisés olhou para ele mesmo e disse: como homem, depois que eu faço um trabalho, eu canso e preciso descansar. E articulou um texto que é chamado de antropomorfia para falar algo que é da natureza de Deus, inalcançável para o entendimento humano. Aí colocou descansou, porque descansar todo mundo sabe o que é. Mas na verdade, o sétimo dia, Deus santificou. Deus abençoou, Deus restaurou, Deus disse que era dele. Por isso que o sétimo dia, ele criou até uma festa, o Shabat. E como é que ele contabiliza o tempo do homem? Disse para o homem: vocês terão 6 dias para fazerem o que quiserem. Está lá no Gênesis capítulo 20, não sei se é possível colocar no telão o texto, mas está lá no Êxodo, melhor dizendo, capítulo 20, versículo 8, que diz assim: lembra-te do dia de sábado para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra. De quem? Do homem. Obra do homem. Vocês farão toda a obra de vocês. O governo das nações, a labuta do dia a dia, a cultura humana. Vocês farão toda a vossa obra. 6 dias trabalharás, mas o sétimo dia é o sábado do... Mudou a figura. Já não é mais da autonomia do homem, é sábado do... Ainda bem, porque se continuasse a ser do homem, a tragédia estava estabelecida. E o texto continua dizendo assim: não farás nenhum trabalho no sétimo,
Nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu servo, nem tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro das tuas portas para dentro, porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo que neles há, e ao sétimo parou, contemplou, santificou. Para o homem, descanso, mas para Deus, santificou o sétimo. Por que ele santificou o sétimo? Porque os 6 se estragaram por conta da autonomia humana durante os 6 dias em que o homem fez a sua própria obra. Aí nós vamos lá para 2 Pedro, capítulo 3, versos 8, pastor Ivaldo, que diz assim: para o Senhor, eis que vos digo um mistério, para o Senhor um dia é como? E 1000 anos como? Um dia para o Senhor é alguma coisa? Não. Deus não se mede por um dia ou por 1000 anos. A rigor, nem um dia, nem 1000 anos, nem 10 mil anos, nem 1 milhão de anos, significa nada para Deus do ponto de vista da sua temporalidade. Por quê? Porque Deus é atemporal. Esse texto de 2 Pedro, capítulo 3, versos 8, é para que Deus nos ensine como Ele conta o nosso tempo. Ele contabiliza o tempo do homem de 1000 em 1000 anos. De maneira que a cada 1000 anos que o homem vive na terra, ele conta como 1000. E quantos milênios o homem já viveu na terra? Eu ia trazer isso esquematizado, mas eu realmente cheguei um pouquinho atrasado, peço desculpas, mas eu vou dizer, confie em mim, não em mim, mas na Bíblia, porque esse estudo é baseado na cronologia e na genealogia bíblica. De Adão a Abraão, transcorreram-se em média 2000 anos, para Deus 2 dias. De Abraão até Jesus, mais 2000 anos. Para Deus, mais 2 dias. E de Jesus aos nossos dias, mais 2 milênios, mais 2000 anos. Para Deus, mais 2. 2 e 2 deu igual a? A? Pode falar? Só o céu, quantos? Só a nave, quantos? Toda a nave, quantos? Em 6 dias, o homem já fez toda a sua obra. Por isso que a humanidade está como está. Porque o homem foi descomposto da sua natureza de depender de Deus. Só que a Bíblia diz que o sábado é qual dia? Qual? É do Senhor. O jogo vai mudar. Esse show não vai terminar assim. Se o diabo está nadando de braçada hoje, nesses 6 milênios, agora está chegando a hora de se cumprir as profecias para o Senhor Jesus, o Rei dos Reis, vir estabelecer o seu 7º dia. Que é 1 milênio, que é dia de Deus, que é dia da restauração, que é dia de se fazer todas as coisas novas. Então você já encontra a figura do milênio no Êxodo, falando dos 6º e do 7º dia, quando haverá restauração. Portanto, amada igreja, eu fiquei muito feliz quando caiu. Eu creio que foi num sorteio espiritual. Pastor Ivaldo, pastor Abner, escalou-me para falar um pouquinho do milênio. Porque fala-se pouco do milênio. Jesus ainda não foi rei sobre toda a terra. As profecias de Zacarias, de Isaías, de Salmos, do Gênesis, ainda terão que se cumprir. E Jesus terá que vir reinar. Não no céu apenas, na terra, como homem. Sabe quem veio aqui pela primeira vez? Um homem Deus,
Agora está vindo aí um Deus homem. E Jesus está voltando exatamente para estabelecer esse novo momento que é o sétimo dia, o milênio previsto em vários textos da Bíblia, um dos mais célebres, lá em Apocalipse capítulo 20, de 4 a 6, que fala também dos santos que irão reinar com ele no milênio. Conclusão. Quantos querem ir para o céu aqui? Mas não vão. Vão lá, mas não vão ficar lá. É, porque senão onde está o milênio? Jesus vai reinar com quem aqui na terra? Ah, tem mais uma nova. Jesus não veio para a igreja, nem volta para a igreja. Amém? Vocês ficaram mudos agora. Que história é essa, pastor? Jesus não veio para a igreja, nem volta para a igreja? Verdade. A Bíblia diz que Jesus, o Messias, veio para os dele. Quem são os dele? Quem? Nós. Os israelitas. Os judeus. E quando Jesus veio para os judeus, o que eles fizeram com ele? Viraram as... Aí nós entramos. Ah, entramos. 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 E ele nos escolheu nele, ao ponto de nos tornar noiva. Se você estudar a cultura hebraica, o ortodoxismo hebraico, você vai ver que um noivado em Israel é para valer. A jovem e o jovem ficam noivos em Israel, já tem poder vinculativo, ou seja, já tem poder jurídico. O noivado não pode ser dissolvido. E vocês, nós não podemos esquecer que Jesus é judeu. E ele cumpriu o rito da ortodoxia da lei, e ficou noivo com uma noiva gentílica, deu um presente à noiva, um vestido de noiva. Qual é esse vestido? O Espírito Santo. E foi embora sem dizer quando voltava. É exatamente assim que acontece em Israel. Vem o noivo, traz o dinheiro do pai, compra a noiva com preço, a Bíblia diz que fomos comprados com preço, fica noivo, celebra com um copo de vinho, quebra a taça e volta para a casa do pai para construir o kibbutz, o puxadinho na casa do pai para a sua esposa. Num tempo indeterminado, nem a noiva, nem os parentes da noiva, nem o próprio noivo sabe quando volta. Isso na tradição judaica. Até que o pai diga ao seu filho, supervisione a morada da noiva e do filho. Está pronto, vá buscar a sua noiva. E ele não volta. Ele não volta na casa da noiva para buscá-la. Sabe onde é o encontro? No meio do caminho. Por isso Jesus não volta para a igreja, não volta para a noiva, porque a noiva não vai nem esperá-lo chegar aqui, vai ao seu encontro nos ares. E nos ares, em meio às nuvens, que não são nuvens atmosféricas, são nuvens teofânicas, no grego chama-se nefeles. Aquela nuvem que envolveu Jesus quando subiu em Betânia, aquela nuvem que andava com o povo de Israel no deserto, aquela nuvem que pairou sobre o monte Sinai quando a primeira trombeta foi tocada, aquela mesma nuvem estará nos ares, esperando a noiva encontrar com o noivo, e ali será celebrado o casamento, mas ainda não a consumação. A consumação é quando ele leva a noiva à casa do pai, para depois do bema, depois do tribunal de Cristo, quando ele vai dar outro presente à noiva, o galardão.
E aí ele leva à casa do pai e consuma o casamento. Enquanto isso, os convidados, os espectadores, ficam esperando que ele saia dos recônditos nupciais. E sabe quantos dias o noivo judeu e a noiva, a sua noiva, ficam nas núpcias? 7 dias. Que serão exatamente os 7 anos tribulacionais que a terra estará vivendo. E aí depois, o noivo vem e apresenta a sua noiva ataviada, galardoada, capacitada, bela, capaz inclusive de julgar não apenas a homens, mas até a anjos, e o ajudará a governar a terra durante o Shabat Gadol, o milênio, o grande sábado de Deus, quando ele vier e vai restaurar todas as coisas. Essa cronologia, queridos irmãos, está em pleno vigor e andamento. Todos os sinais se apresentam para o desfecho milenar. O texto de Zacarias diz que o Senhor será rei sobre toda a terra, Zacarias 14, 9. Zacarias 8, 3 diz que ele virá e habitará novamente em Jerusalém e vai morar em Sião, em meio ao povo de Israel restaurado, porque os judeus finalmente, quando estiverem cercados em Armagedom, se lembrarão dele, olharão para aquele a quem traspassaram e dirão assim: só ele pode nos livrar, ele era o Messias e nós não entendemos, nós não compreendemos, e os gentios entenderam, mas nós não. Mas agora nós não vamos mais esperar a vinda do Messias, assim como os gentios, nós também vamos suplicar: volta Jesus, e vem nos livrar do cerco do Armagedom que o anticristo está montando para nos tirar do mapa. Esse momento, amada igreja, está às portas. O pastor Abner leu aqui o texto de Mateus 24, eu falei, eu vou mudar a mensagem, porque que síntese do Senhor é Mateus 24, entre outras coisas. Mateus 24, 14 diz assim: e este evangelho do reino será pregado a toda criatura, e aí então virá o... Isso não é papel para a igreja mais. Alguns pensam que a igreja tem que fazer missões, tem que continuar fazendo, tem que fazer evangelização, tem que continuar fazendo, tem que fazer cruzada, tem que continuar fazendo, mas parece que esse papel de evangelizar o mundo é da igreja. Já foi, já evangelizamos, a igreja já tem 2 dias de vida. 2 dias para Deus, 2000 anos, qual é o tempo de existência da igreja? 2 milênios. Será que em 2000 anos não deu para evangelizar o mundo ainda? Claro que deu. Por favor, querido, pode soltar o primeiro vídeo? É a propagação do evangelho no mundo. Tem som, viu? Tem som. Olha isso. Fica atento que eu vou mandar para pedir para parar. Para aí. Volta. Volta lá rapidamente. E fica de prontidão. Quando eu falar stop, você pausa. Por favor. Pausa. Muito bem. Olhe lá. Estão vendo ali? Dá para ver bem ali? Ali do lado esquerdo tem um número, não tem? 78 AD, Anos Domini, depois de Cristo. E a legenda do mapa, o cristianismo e o Império Romano. Essa mancha em vermelho é o Império Romano, porque é o primeiro século. Ali é o ano 78, aproximadamente. Você vê que ali, na parte oriental, tem uma pequena manchinha branca, é o início da evangelização do mundo.
apenas o início. A parte branca é o cristianismo se expandindo no planeta Terra. Ali é o velho mundo, a Europa, a Roma, a Ásia Menor. Você vai ver como foi o trabalho de Paulo nas suas caminhadas, que o cristianismo começou a crescer e o discipulado começou a se abranger. Pode soltar, meu filho, continue. Olha o evangelho crescendo no velho mundo. Olha isso, igreja. E os anos se passando. E os anos se passando. Olha os anos. Pare. Ali já é a partir do momento que o cristianismo virou, vamos dizer assim, religião estatal. Ali já é após a conversão, entre aspas, a controvérsia de Constantino. Mas, de qualquer maneira, a mancha do Império Romano começou a se tornar cristã. E o evangelho, de uma maneira ou outra, foi sendo difundido na terra. Isso no terceiro e quarto séculos. Terceiro e quarto séculos depois de Jesus. Pode soltar. Olha isso. Para. Ali começa o Islã. Ali começa a religião muçulmana. Nessa época, mais ou menos um pouquinho depois, 691, o califa Omar constrói o Domo da Rocha, ali onde é o Arabat, que é o Monte do Templo. Começa então o Islã a desenvolver. Olha a mancha do Império Romano, já é quase nenhuma. As religiões romanas, já quase nenhuma. E olha o evangelho crescendo. Dê avanço. Cresce o Islã. E o cristianismo murcha. Olha isso, igreja. Que trabalho bem feito. Isso aí na evolução histórica do cristianismo. Surge a parte dos mongóis, essa parte roxa. Olha a evolução. Você vê que o cristianismo cresce e diminui. O processo é dinâmico, não é estático, não é parado. Olha isso. Olha onde nós vamos parar. Aí já é, surge o comunismo, acaba o comunismo. Pode parar agora, 2015. O Islã, um reduto comunista na Coreia do Sul, na Coreia do Norte e um pouco na China. O resto está o quê? Evangelizado. A igreja já fez o seu papel. Esse texto de Mateus 24, 14, é exatamente para o arrebatamento da igreja. O maior ato evangelizador de todos os tempos será o momento em que a igreja, a noiva, for raptada e todos na terra ficarão sabendo que Jesus levou a sua noiva. E aí não haverá multiplicidade religiosa, só haverá duas vertentes. Quem é de Cristo e quem é do anticristo. Quem aceita a marca da besta e quem prefere morrer se entregando a Cristo do que ser grafado pela marca da besta. Eu não tenho tempo de falar sobre a marca da besta, mas acabe com essa tolice de pensar que é o chip. É porque muitos fazem sensacionalismo, bombásticos, de coisas que não entendem. O chip não é marca, o chip é um instrumento tecnológico intradérmico, não pode ser marca. Embora a marca tenha equipamento tecnológico para dar ao anticristo o controle econômico de toda a terra, está longe de ser o chip. Qualquer oportunidade, vamos falar sobre isto. Agora, o que está acontecendo para nós entendermos que ele está voltando? Primeiro ponto. Diga assim: Jesus vai voltar. Estou sentindo.
que ele está voltando. E a melhor notícia, ele vai voltar em Madureira. Mas não é não. Por que essa euforia? Me desculpem, eu errei. Eu quis falar Jerusalém. Jesus não é carioca. Jesus é judeu, ou não? Jesus é paraibano? Ele é o quê? Ele é o quê? Então, conclusão, há um judeu morando na casa do Pai. Olha, é verdade. Há um judeu morando na casa do Pai. A terra não acabou ainda. As nações existem. A Bíblia diz que ele virá e regerá as nações. O profeta Isaías e o profeta Zacarias falam isso. Se ele vai reger as nações, é porque também ele tem nacionalidade. E ele é judeu. Jesus não é um demiurgo ou um avatar. Ele não veio à terra sem identidade, sem genealogia. Ele precisava vir e veio como homem. Jesus é 100% homem e 100% Deus. Ele veio aqui como homem, morreu como homem, sofreu como homem, ressuscitou como Deus. E hoje mora na casa do Pai como Deus e como homem, restaurado e ressuscitado, ressurreto. E o ressurreto está vindo por aí. E sabe como ele é? É um homem de carne e osso, uma carne que não conhecemos, ossos que a ciência não tem entendimento, mas carne e osso. Assim como ele saiu do túmulo de José de Arimateia ao terceiro dia e se apresentou aos seus discípulos e comeu com ele e andou com Cleopas e com o outro a caminho de Emaús, assim também ele voltará. Assim como ele subiu, ele voltará e adentrará em Jerusalém e governará o milênio do Monte Moriá, no templo do Senhor. Portanto, e por isso, amada igreja, é que todas as armas contrárias forjadas no forno do inferno marcham contra Israel. Porque tudo que está acontecendo na humanidade hoje, de malignidade, é forjado no inferno. O diabo está por trás disso. E o diabo não pôde com Jesus. Deus disse lá no Gênesis, sentenciando o diabo, disse: Satanás, porque tu enganaste a mulher, eu colocarei na mulher uma semente, e a sua descendência será inimigo da tua descendência. Tu ferirás o calcanhar da semente, mas a semente te esmagará a cabeça. Quem é a semente, igreja? Quem é a serpente, igreja? E quem é a mulher? Fala, quem é a mulher? Quem é a mulher? Então fala, quem é a mulher? Claro, claro que não. Nunca foi. A mulher, a igreja nem existia ainda, meus filhos. Jesus, a semente que gerou a igreja. Se a semente gerou a igreja, foi a mulher que gerou a semente. Então a igreja não pode ser a mulher. A mulher gerou a semente e a semente gerou a igreja. Quem é a igreja, a noiva? Quem é a semente? Jesus. Quem é a serpente? É Satanás. E quem é a mulher? A nação, através da qual o Verbo encarnaria e se faria carne e teria identidade e seria da tribo de Judá como foi e habitaria entre os homens. A mulher é Israel, e o diabo, não podendo com Jesus, vem contra a igreja. A igreja sempre foi perseguida desde o primeiro século.
Portanto, quando eu vejo falar hoje da igreja perseguida, glória a Deus pela igreja perseguida. É porque melhor é ser perseguido do que ser seduzido. E quando há muita frouxidão, a sedução vem paralelamente. Vejam se os crentes lá do Oriente Médio, que estão morrendo nas balas, na foice, no machado, na faca, estão retrocedendo na fé. É porque preferem ser perseguidos, mas nunca seduzidos. E então o diabo não pode também com a igreja. Olha para Jesus, é Deus. Olha para a igreja, não vê a igreja, só vê fogo. É por isso que a Bíblia diz: resistir ao diabo que ele... Não é atribuição da igreja pisar na cabeça de Satanás. Fique de olho aquele crente que anda dizendo assim: eu piso na cabeça do diabo. Não pisa nada. Nem Miguel ousou falar contra o diabo e disse: antes o Senhor te repreenda. Só um tem autoridade para pisar na cabeça da serpente: Jesus. Jesus. O que a igreja tem que fazer é resistir com fogo. E quando Satanás olha para você, ele não te vê, ele vê labareda de fogo, porque ele vê o Espírito Santo em você. Ramanatiria e Urikandarabashuria Lanamana. Ele vê fogo, ele vê fogo. E o fogo afugenta. Ele não é páreo para a igreja. Por isso, ele se volta, diga, se volta contra a mulher. A mulher está desguarnecida. A mulher é Israel. O povo de Israel está dividido hoje em 5 classes. Os judeus ortodoxos, que não aceitam o Messias. Os judeus liberais, que vivem como nação qualquer. Os judeus esotéricos, que buscam religiões hinduístas e esotéricas. Os judeus messiânicos, que também na maioria não creem na divindade de Jesus. E os judeus ateus. Por isso hoje, o povo de Israel está morto espiritualmente, mas Deus preserva a nação. É por isso que Israel não perde guerra. Porque o dia que perder guerra é tirado da história da humanidade. E o próprio Deus é a retaguarda, é a dianteira, é a cobertura de Israel para preservar o trono de Davi entre os judeus, para que o rei se assente em Israel, de Jerusalém, de Sião, para governar as nações. Por isso que Israel hoje passa aperto, ao ponto das autoridades judaicas, Shimon Peres e outros, procurar o Papa para pedir uma ONU das religiões, propugnando o ecumenismo no planeta Terra. Vou mostrar para vocês rapidamente, que solta aí, meu filho, por favor, um vídeo rapidamente. Papa defende nova ordem mundial. En un momento hablé de la tendencia a una globalización. La globalización no es mala. A globalização não é ruim. Ao contrário. A tendência de se globalizar é boa. Lo que puede ser malo es el modo de hacerlo. O que pode ser ruim é o modo de ser feito isso. Pretende igualar a todo como si fuera una esfera. Esa globalización destruye la riqueza y la particularidad de cada persona y de cada pueblo. Muito bem. Se uma globalização busca unir
a todos, pero respetando a cada persona, a su riqueza, a su peculiaridad, respetando a cada pueblo, a cada riqueza, a su peculiaridad, esa globalización es buena y nos hace crecer a todos y lleva a la paz. Muito bem, essa globalização, e o Papa anterior, Bento XVI, pede uma autoridade mundial única sobre a economia globalizada. Já estamos no primeiro estágio da unificação econômica, porque agora as nações não vão se unir umas com as outras, vão fazer essa unificação através dos blocos econômicos, da AUCA, dos BRICS, também da União Europeia. Tudo está a caminho para a unificação da economia, para ser regido por um homem, o homem da iniquidade, o anticristo. A Bíblia fala de duas bestas, Apocalipse 13. A besta que vem do mar é o homem do governo, é o homem das nações, do poder, é o anticristo, é o homem que vai comandar as nações na perspectiva de uma falsa paz. E a besta que vem da terra, a besta que vem da terra é um profeta, é um falso profeta que vai legitimar a besta que vem das nações. E este falso profeta caminha no sentido de propugnar o ecumenismo na terra, porque o Apocalipse capítulo 13 diz que a besta será seguida por toda a terra, haverá uma só religião para adorar o anticristo. Vejamos, sedimentação do ecumenismo. Pode passar o PowerPoint, querido. Sedimentando o ecumenismo para adoração à besta. Olha o Apocalipse 13, versos 1, que diz: vi emergir do mar uma besta que tinha 10 chifres, 7 cabeças, e sobre chifres 10 diademas, e sobre a cabeça nomes de blasfêmia. O número 10, se referindo aos chifres, chifres significa poder. São nações que estarão unificadas a serviço e a comando deste homem do governo. A besta que vi era semelhante a leopardo, com pés como de urso e boca como de leão, e deu-lhe o dragão, Satanás, o seu poder, o seu trono e grande autoridade. Na verdade, a besta são aquelas que foram vistas por Daniel no capítulo 7, quando ele viu o leão, o urso, o leopardo, a Babilônia, a Pérsia, a Grécia e Roma. E a última besta a se manifestar é a Roma, a besta dos nossos dias, que está formatando os pés da estátua do Daniel capítulo 2, como Roma e Israel juntos, quando Israel fará acordo com o anticristo. Então vi uma de suas cabeças copiada de morte, mas esta ferida mortal foi curada, e toda a terra se maravilhou, seguindo a besta. Toda a terra se maravilhou seguindo a besta. Olha aí a unificação. Pode passar. Esse homem, Shimon Peres, deixa eu ver se dá para ler. Dá para ler aí? Leia aí alguém. Vice-presidente, não dá para eu ler aqui, vou ver, abrir aqui. Ex-presidente israelense Shimon Peres, durante uma visita à cidade de Sderot, ele defendeu a criação de uma ONU das religiões. Shimon Peres, cercado, sem apoio da ONU, a ONU querendo dividir Jerusalém, a ONU querendo tirar Jerusalém de Israel. 130 países já aceitam o Estado palestino, inclusive o Brasil. Aliás, o Brasil está nessa crise, não é economia, não. Sabe por que o Brasil está vivendo o que está vivendo hoje? Porque os governantes brasileiros se aproximaram dos inimigos de Israel. Há um princípio bíblico que diz, quando Deus chamou Abraão: Abraão, farei de ti uma grande nação, e as nações que te abençoarem, eu abençoarei, mas quem te amaldiçoar, eu amaldiçoarei. O ex-presidente recebeu aqui Mohamed Ahmadinejad, forrou tapete vermelho para ele, que odeia Israel, que nega o Holocausto.
A atual presidenta foi para a ONU e disse que aceitava a feitura do Estado palestino com divisas antes de 1967, o que implica tirar a parte oriental de Jerusalém, que é exatamente o Monte do Templo, e devolver ao Estado palestino para servir de base para o Estado palestino. O Brasil entrou numa contramão. Todo o avanço espiritual que o Brasil teve com Oswaldo Aranha, quando presidiu a sessão 181 da ONU, em 29 de novembro de 1947, foi o principal articulista para que Israel tivesse de volta aquelas terras para sedimentar o seu povo, porque é ali que Jesus vai voltar. Todo o avanço que o Brasil teve com a atitude de Oswaldo Aranha, um ilustre brasileiro, esses dois últimos governos puseram um pé atrás, atiraram no próprio pé, e o povo está sofrendo como está, porque feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. Mas esse povo no Brasil tem sido idólatra, tem se desencaminhado dos caminhos de Deus, e Deus está chicoteando para que nós nos voltemos para o Senhor. O próximo slide, querido, estou chegando ao fim. Cidade do Vaticano, o presidente... O ex-presidente israelense Shimon Peres, recebido nesta quinta-feira pelo Vaticano em audiência privada pelo Papa Francisco, declarou que propôs a criação de uma ONU das religiões diante da ineficácia da atual ONU política. O próximo, por favor. Olha isso, encontro do Papa com pastores pentecostais. Está aí, é ecumenismo. São todas as religiões indo lá, propugnando uma adoração única à besta. Está lá, olha o grupo de pastores. Abraço do Papa Francisco com o pastor Giovanni durante encontro com pastores pentecostais no Vaticano. Estou vendo até aqui o pastor Orivaldo, acho que é ele, olha. Pastor Orivaldo. Me deu vontade de dizer que era o pastor Abner, mas eu, olha, não, sobrou para você, entendeu? Eu já aprendi, pastor Orivaldo, eu sei de que lado a corda arrebenta, meu filho. Slide 8, meu filho. Papa Francisco e líderes religiosos assinam um acordo contra a... Claro, quem é que não vai assinar acordo contra a escravidão, pastora Mavi? São temas sensíveis. E aí estão todos os representantes das religiões, olha. Isso é ecumenismo. Está coincidindo com o Apocalipse capítulo 13, que diz que toda a terra irá seguir a besta. Próximo slide. Encontro de paz de líderes religiosos no Vaticano. Próximo, o encontro uniu o presidente de Israel, Shimon Peres, presidente da Palestina, Mohamed Abbas, o Papa Francisco, o patriarca ecumênico de Constantinopla, Bartolomeu I, nos jardins do Vaticano. Então, esse trabalho político do Papa Francisco está em pleno andamento. O Papa é gente boa, é o Papa pop, é um Papa simpático. Se ele passar aqui, eu agarro no pescoço dele, beijo, porque ele é gostosinho. Ele fez uma reviravolta no romanismo. Todo mundo quer o Papa. Aquele pastor da Igreja com Propósito, Rick Warren, está lá juntinho com o Papa. E tem muitos líderes beijando sua santidade. Isso já é o preparo para o Apocalipse capítulo 13. Porque o falso profeta, a besta que vem da terra, é que vai urdir uma articulação macabra para que toda a terra siga o anticristo. Pode parar, vamos mudar o slide. Vamos lá para outro. Só para finalizar, bota ali, Vaticano reconhece o Estado palestino. Essa repórter, o último vídeo.
O Vaticano reconheceu hoje formalmente o Estado da Palestina ao assinar um acordo sobre os direitos da Igreja Católica nos territórios palestinos. O Vaticano já fez várias referências ao Estado da Palestina, mas a assinatura do acordo é um reconhecimento formal do Estado. A atitude do Papa Francisco já provocou as primeiras reações. Israel lamentou e advertiu que o acordo pode complicar os esforços de paz na região. A Organização para a Libertação da Palestina diz que o acordo adiciona o Vaticano à lista de mais de 130 países que reconhecem o Estado da Palestina, entre eles o Brasil. 130 países já querem dividir Jerusalém. Queridos, Jerusalém é de Deus. Deus escolheu Jerusalém. Foi em Jerusalém que Abraão sacrificou Isaac. E não venham me dizer que não sacrificou, porque na minha Bíblia o sacrifício foi completo. Deus sagrou aquele monte, o Moriá. Exatamente, o Moriá fica no centro do tabuleiro de Araúna, que é a esplanada dos templos de Salomão, que hoje tem lá a mesquita de Al-Aqsa e o Domo da Rocha. Essas duas construções vão sair de lá. Como eu não sei? Porque é necessário que o terceiro templo de Israel, que já está praticamente pronto, com as plantas, com os recursos, com os móveis, com os levitas, para que Jesus venha e adentre ao centro. Daniel fala isso, Paulo fala isso, Jesus fala isso. Portanto, esse cenário está acontecendo. Um dos maiores sinais que o arrebatamento da igreja está para acontecer é quando você vê a movimentação concreta de desocupação do Monte Moriá, o Monte Sagrado. Aliás, qualquer templo de Salomão feito fora do Monte Moriá é pretexto para heresia. O Brás não tem nada de sagrado. Aliás, isso é um escárnio, é mais um dos motivos que esse país está na água que está. Porque estão querendo fazer show, inclusive com os símbolos que pertencem aos judeus, a Israel. Só falta a gente agora carregar a arca aqui. Se eu souber que o pastor Abner carregou a arca aqui e que botou gente vestida de branco aqui, pastor, isso é um escárnio, de usar quipá, talite, se fantasiar de judeu. Nós amamos a Israel, oramos para Israel, mas não idolatramos Israel. Idolatrar Israel é israelatria. Nós amamos e adoramos ao Deus de Israel. E entendemos que Israel é o povo de Deus, que um dia será restaurado, e o momento está muito próximo. Nesses 3 minutos, ainda dá tempo para vocês verem um grande sinal feito em Israel depois de 2000 anos. Depois de 2000 anos, vai acontecer agora, pastor? Está acontecendo o que não acontecia há 2000 anos. Filho, solte aí, nesses 3 minutinhos, sacrifício de animais em Israel. Isto não é filme. Isso não é Hollywood. Isso é documentário. 2015, este ano, depois que o templo foi destruído, no ano 70, depois de Cristo, os judeus já começaram a fazer isso. Voltaram a sacrificar animais. Our people have waited so long to fulfill the main commandment of Passover, the Korban Pesach, the bringing of the Passover offering. The Temple Institute was founded on the principle of doing everything within our power towards the rebuilding of the Holy Temple. This year, the Temple Institute took a giant step towards making this goal a reality, a practice Passover offering, including all the stages of the service.
This was not an actual Passover offering, which can only be done on the Temple Mount in Jerusalem, but a drill for the purpose of increasing Israel's knowledge and preparedness for the actual bringing of the offering the moment this becomes possible. The Kohanim, descendants of Aaron and members of Israel's priesthood who participated in this event, are members of the Temple Institute's Nezer HaKodesh Academy for Priests in Training. The Torah states, speak to the entire assembly of Israel, saying, on the 10th of this month, they shall take for themselves, each man, a lamb or a kid for each father's house. It shall be yours for examination until the 14th. Esses homens são da tribo de Levi. São sacerdotes e levitas. Estão imolando o cordeiro. The entire nation of Israel converges on the holy temple of Jerusalem. Many thousands of offerings are brought within a short period of time. The Kohanim need to be expert, sensitive, and focused. The words, next year in Rebuild Jerusalem, are recited every year at the conclusion of the Passover Seder. But next year in Rebuild Jerusalem? Jerusalem is already rebuilt. All that remains for us is to make every effort towards the renewal of the divine service and the fulfillment of our destiny as the people of Israel. This is what the Passover Seder is really all about. This is the real Passover Seder. May we merit to bring the Passover offering this year in the rebuilt Jerusalem. Chag Kasher V'Sameach. Blessings for a happy and kosher Passover from the Temple Institute in Jerusalem. Ok. Muito obrigado. Deputado, seu tempo acabou. E o meu também. Eu sou sem noção. Preparei material para mais 5 horas. Pastor, tem mais uns 10 vídeos lá. Depois o senhor pega esse material. Faça uma análise. Nós vamos ver ali o antissemitismo, o que os mufis islâmicos estão falando de Israel. Tem muito documentário. E tem 2 PowerPoints. Amplifica mais a visão do milênio e dá mais um entendimento. Mas eu creio que esses minutinhos que tive o privilégio de compartilhar com os irmãos, já nos serviu para nos desafiar a estudar o livro do pastor Orivaldo. Eu estive observando, tem um compêndio fascinante. Não levem apenas para casa, não. Estudem e comecem a dizer. Digam comigo. Ine Zeba. Ele vem. Em hebraico. Ele vem. Maranata. Ora vem. Senhor Jesus. Deus te abençoe. Muito obrigado.